lugar bonito da moléstia. Pescar. Oh. E aí? Parado. E aí, meu povo? Pra quem não me conhece, sou o Tito, canal Caiaqueiro Pescador. Tô iniciando a pescaria agora de barco. Aqui, ó, pescaria embarcada. Rio aqui da Ana, região da Serra de Maracaju. O barcão tá ali, motor elétrico. Enfim, convidar você que não é inscrito a se inscrever no canal, porque aqui vai ter pescaria muito legal. Você gosta de pescaria, acampamento, isca artificial, pescaria tradicional. É aqui mesmo, ó, tô debufando. O calor tá imenso. O salão tá rachando, subi pra pescar já meio dia e pouco, aí tá meio cedo pra bater isca, o sol tá muito quente, resolvi dar uma paradinha aqui, joguei uma massinha aqui, e tô pescando de fundo aqui com um pedaço de salame, que é o lanche, não tem muita isca de fundo, mas tô aqui tentando. Inicialmente eu sempre fazia minha pescaria, era sempre a pescaria de fundo, né? A vida inteira foi. Aí, de uns anos pra cá que eu comecei a pescar no artificial e viciei. Aí, raramente eu paro pra pescar assim. Mas eu gosto. Ainda mais pegar um pacu. Faz dia que eu não pego um pacu. O negócio é tentar, né? Mas agora vai dar 2 horas. Solzinho embaixo eu vou, ó. Bater isca. É. Tô com a sojinha aqui, ó. Massinha. Dou a massa. Tem uma ração de peixe. Ó a meleca aqui, umas bolinhas aqui que já estão prontas aqui. Tá misturado com trigo aqui, mas é pra derreter o trigo todo, mas tá uma bolinha que tá até bonitinha. Que eu fiz com ração de peixe. Ó, ração de peixe. Você derrete ela e faz com trigo. Fica uma massa muito boa, o pacu adora, a piraputanga também. E consequentemente você dá uma cevadinha também. Agora o negócio é esperar. Vamos lá. Tá indo peixinho, eu chamo vocês aí. Mais uma chance com essa pescaria, são quase 2 horas. Eu vou bater isca, tudo bem mais. Pescaria parada aqui, não tá? O poço é bonito. O lugar é bonito, bem. Uma minha mansão. Tem uma corredeira aqui, essa corredeira que eu sempre pego dourado nela. E aí, você já é isso? Já participa do grupo do Caiaqueiro Pescador no WhatsApp? Só aí na descrição aqui que tem o vídeo lá, tem o link. Tem o link pra entrar no grupo do Caiaqueiro Pescador, galera do Brasil inteiro, a gente troca todas as ideias. Se convida pra pescar, inclusive, beleza? Só entrar ali. Aí, se não é inscrito, já se inscreve no canal. É, eu lhe convido, na verdade, porque o canal tá bem legal. Se você gosta de pescaria, tá no lugar certo, beleza? Bora lá, torcendo pra não beliscar lá esse negócio pra bater isca. Bater isca artificial é mais gostoso. Não é nada, na verdade, eu gosto muito da pescaria da parada. Só tem que estar com isca boa, né? Não tem isca. Só uma bolinha aqui, uma mortadela mesmo, é. Mas beliscou na mortadela. Deu uma hora, peguei nada aqui parado, nada, vou recolher as coisas aqui, vou levantar pra não bater uma isca ali, corredeira, ver se eu pego alguma coisa naquela corredeira ali, ó. Partiu uma minhoquinha, se tivesse uma minhoquinha aqui ia ser fatal, hein? Ó, bonito.
Bora lá bater uma isca. Douradaço. Ah, escapou? Aí, garoto. Douradaço. Ah, escapou? Acredito. Gigante. Cacilda. Pensa no baita. Gente, eu esqueci de colocar a câmera. É sério, o coração tá mil. Eu tô tremendo, velho. Cara, que douradão, velho. Cara, esse é o maior que eu já peguei, com certeza. Muito grande. Escapou da biru, você acredita? Cara, eu não consigo acreditar que ele conseguiu escapar dessa isca. Eu tô tremendo, bicho. Vocês não viram o pulo dele, porque a câmera tá virada pra mim. Porcaria, hein? Como que me escapa assim? Será pangona, hein? Uma paradinha aqui, ó. Eu sempre paro aqui e às vezes dá certo. Peguei alguma coisa aqui. E não pula, coisa estranha. O que será que é esse? Olha lá. Que peixe que é esse, cara?
piraputanga, cara. Ah, olha lá, escapou, vem aqui. Caraca, um piraputangaço, eu não queria pular, velho, por isso. Olha o jeito que tá. Aqui o negócio é insistir. Piraputangona, bicho. Não queria nem pular. Como que me escapa assim? Esse bicho escapa demais, né? Pego lá, ó. O cara tá jogando no mesmo lugar ele 200 vezes. Aí de repente bate. Ó. Vamos ver se é grande, hein? Cara, só bate pirapangona aqui, ó. O tamanho dessa pirapanga. Só bate as grandes aqui, ó. Ó, garoto, hein? Vou voltar ali pra me tirar ela. O tamanho dessa pirapitanga, bicho. Ó. Que coisa mais linda. Linda, né? Vou soltar a bichinha aqui. Prazer imenso poder pegar e soltar um animal desse, ó. Verdade? Quer dizer, mais legal soltar do que propriamente pegar. Eu vi o bicho meio cansado indo embora. Porém, vai sobreviver, vai continuar, vai reproduzir. Ó, beijo pra vocês. Grande, hein? Pirapitangona. Aí. Tá travou na corredeira ali. Quer rir, não? Né? Tô rebocando ela. Cara, é que você é grande, hein? Cara, dá uma olhada o tamanho dessa pirapitanga. Dá uma olhada o tamanho dessa pirapitanga agora. Hoje, ó, 30 de outubro. Tenho o prazer de soltar uma pirapitanga desse tamanho aqui, ó. Pega aqui no Rio Quidabana. Dá uma olhada. Ó, barriguda. Thank you.
Peixe com trigo e com soja. Ó, líder pequeno. Vou pegar um pacu. Vai aparecer uma imagem, uma parada no poço aqui. Se eu pego alguma coisa, estou no beliscão aqui. Mas enfim, ó, que bom que você está acompanhando esse vídeo até agora. Uma pescaria meio sofrida, comecei à tarde. Nossa, teve um dourado. Esse é o maior da temporada, velho. Mas eu estava filmando só nessa câmera de cabeça, eu não tinha acabado de começar a pescaria. Cara, esse era grande. Lógico que o escape é sempre maior, né? Esse, sim, rapaz. Aí, cara, escapou e eu não consegui nem filmar, velho. Só filmei eu desesperado. É grande, hein? Enfim. Tem uma pirapitanga bonita, vocês viram aí, né? Pirapitangona. Mas enfim, ó. Tá acabando o vídeo por aqui. Se eu pegar algum peixe ainda de noite, eu vou continuar pescando. Se aparecer um peixe, eu vou mostrar pra vocês. Mas normalmente a imagem da GoPro não fica muito boa no escuro, né? Enfim. Mas vamos lá. Ó. Ai, que peixe. Se você gosta do canal Cara Aquele Pescador, peço para você e convido você a se inscrever. Tem pescaria sempre aqui, de todos os tipos. Se você gosta do canal e quer fazer ele crescer, ó, é só você compartilhar, dar seu joinha, se inscrever e mostrar para os amigos. Beleza? Cara Aquele Pescador, não é sempre de caiaque, mas de pescador. Beleza? Tamo junto.